Patrão, tô deixando aqui na sua oficina. É um eixo e essa tampa aqui. Essa tampa aqui, ó, ela é pra sacar esse parafuso. Sacar esse parafuso aqui e der um passe. Pra ela ficar rentezinha aqui, ó. Ela tá um pouco enferrujada aqui, ó. Aí você dá um passe nela pra mim. O eixo aqui é só pra preencher, né? Você sabe como é que é o esquema aí. No caso que essa tampa mesmo é só um passe e sacar o parafuso.